de Guanambi, já vem pra correr, aparece pra ali a ferinha de Guanambi, vai pra cima do Mineiro, anda muito, eu falei anda muito, largou na penúltima posição, Léo e tá indo buscar, largou lá atrás, Léo e tá indo buscar, 426, vem forte, aparece por aqui a bola 74, errou pra ali, acertou Thiago de Guanambi, foi embora Thiago, já passou o líder, já passou Lacraia, já passou o Léo na caça dele, vem aqui no visual, encosta por ali, Léo, vem trancado, vem pra fazer volta rápida demais, vem trazendo por ele Bruninho de Pilões, Bruninho de Pilões vem voando na prova, aparece Apolo também dando uma volta muito rápida, voltou rápida demais, já chegou o menino que eu falei, Léozinho encostou por ali, já encostou de forma espetacular, apareceu Bruno de Pilões, quem aparece por aqui?